dia a todos vocês que estão chegando e vendo este vídeo. Meu muito obrigado a todos. Hoje eu quero fazer uma oração baseada no livro de Jó, capítulo 1, e o versículo 1, que diz: havia um homem na terra de Uz, cujo nome era Jó, e era este homem íntegro, reto e temente a Deus, e desviava-se do mal. Pai Santo e Justo, nesse dia de hoje, Senhor, queremos te dar graça pelos teus benefícios e pelas tuas grandezas. O salmista disse, Senhor, que são inumeráveis as tuas bênçãos nas nossas vidas, que se nós quiséssemos contar, não poderíamos, porque são mais altos do que nós imaginamos e são inumeráveis. E aqui, meu Senhor, nós queremos usar como referência para esta oração esse versículo, quando o escritor do livro de Jó diz que na terra de Uz havia um homem chamado Jó. Este homem era um homem íntegro na sua vida. Ele era um homem reto e temente a ti, Senhor. E era um homem que se desviava do mal. Meu Deus, são qualidades importantíssimas na vida de um ser humano. São qualidades que todos nós precisamos adquirir para nossas vidas. Sabemos que somos humanos, não somos anjos, mas somos homens e mulheres cheios de falhas, de erros, e que falhamos e erramos muito. Mas a tua palavra, Senhor, dá um testemunho muito forte deste homem, que ele soube aproveitar os melhores momentos que a sua vida lhe proporcionou e aprendeu a viver uma vida de integridade na sociedade daquela época. Ele soube ser reto diante da sociedade também, e também ele soube se desviar do mal, e o melhor de todos, ele sabia reconhecer a tua soberania, Senhor, porque a Bíblia diz que ele era um homem reto e temente a Deus. E isso é muito importante nas nossas vidas, e é isso que nós precisamos para vivermos bem e para que possamos está firme na tua presença. Vivemos, Senhor, em um mundo socialista em que precisamos, meu Deus, estar na tua presença, e muitas vezes as coisas nos sufocam e ficamos em aperto. Mas é nesse momento, Senhor, que nós precisamos nos conservar, mostrar, Senhor, o que somos e o que há de melhor em nossas vidas. É isso que nós precisamos mostrar. Nos ajuda, meu Deus, tem misericórdia de nós. Que esse dia de hoje, Senhor, seja um dia abençoado. Que possamos viver, Senhor, aleluia, com gratidão a ti, reconhecendo, Senhor, a tua soberania. Nos livra de todo mal, nos livra de toda impureza, nos livra, Senhor, de pecarmos contra ti. Que possamos aproveitar esse melhor dia de hoje, o melhor que temos, Senhor. Que possamos saber, entender, fugir do mal, ser íntegro, ser reto, temer a ti. Obrigado por tudo que tu tem feito em nossas vidas. Nos ajuda, Senhor, para que possamos estar firmes na tua presença e não se desviar nem para a direita, nem para a esquerda, mas que possamos adquirir as qualidades que teve Jó, a virtude que ele teve diante das tentações, Senhor. Ele soube ser fiel a ti diante das percas, Senhor, que ele teve, mas ele não desistiu de confiar em ti depois de perder seu gado, perder seus filhos, perder tudo que ele tinha, adquirir feridas, chagas dolorosas, perder seus amigos,
Sua esposa pedindo para amaldiçoar a Deus e ele morrer. Mas ele foi fiel a ti, Senhor. Ele não desistiu. Senhor, nos ajuda, Senhor, a ter essas qualidades. Tem misericórdia de nós diante desse mundo que estamos vivendo, Senhor, em que o amor está esfriando, as pessoas estão perdendo o amor, estão perdendo, Senhor, a sensibilidade. Meu Deus, nos ajuda, Senhor. Tem misericórdia de nós, meu Pai amado. Que possamos, meu Senhor da Glória, estar firme em Ti. Meu Deus, visita, Senhor, cada uma dessas pessoas que temem a Ti. Aquelas pessoas, Senhor, que reconhecem a Tua grandeza, a Tua soberania, Senhor. Mas muitas vezes não sabem entender, não sabem reconhecer. E que precisa do conhecimento da Tua palavra para que possa temer a Ti verdadeiramente, como nos ensina as Escrituras Sagradas. Deus eterno e santo, nos ajuda, Senhor, nas nossas fraquezas. Nos ajuda, Senhor, a ser temente a Ti. Nos ajuda, meu Deus, a fugir das tentações. Nos ajuda, meu Deus, a adquirir as virtudes necessárias que precisamos, Senhor, para estar na Tua presença. Nos socorre, nos livra de todo mal, nos dá força, nos dá coragem. Nos abençoa nesse dia de hoje. Um bom dia a todos. Que Deus abençoe a todos. E nós te pedimos, Senhor, e te agradecemos em nome de Jesus. Amém.